Olá, estou aqui de volta para conversar, para bater um papo com essa simpática Alessandra Ribeiro. Eu não vou apresentá-la, eu vou pedir para ela se apresentar para vocês. Alessandra, fala um pouquinho de você. Olá, Demerval Dias, a todos que acompanham o canal. Abençoa os meus mais velhos, aos meus mais jovens. Eu sou Alessandra Ribeiro, doutora em urbanismo, historiadora. Sou nascida aqui na cidade de Campinas. Sou ex-gestora cultural, né, da Casa de Cultura Fazenda Roseira. Coordenadora pedagógica da pós-graduação em matriz africana, Lato Senso, Univille e Fazemar, e sou mestre em liderança jongueira, que é um patrimônio cultural brasileiro. E agora estou aqui me colocando como candidata à Prefeitura Municipal de Campinas, Ok, pelo PCdoB. pelo PCdoB, né? Ô, Alessandra, eu tô olhando aqui, ó, eu baixei aqui da internet algumas informações suas. Mas é o seguinte, me explica um pouquinho sobre essa comunidade João Gudito Ribeiro. Como é que é isso? Explica assim, para quem não conhece, como eu, desculpe a minha ignorância, fala um pouquinho mais. O jongo é uma dança que começou aqui no Brasil no século XIX, com africanos principalmente vindos da região de Congo e Angola, que já tinham essa relação linguística muito próxima ao português, e que se consiste basicamente em cantos metafóricos, que com o passar do tempo passaram a incluir as realidades do cotidiano que eles viviam durante a escravidão e como prática de organização do compasso trabalho. Inclusive, o Stanley Stein fez um trabalho maravilhoso em vassouras com registro desses cânticos. A região original da prática do jongo aqui no Brasil é a região sudeste, mas aqui em Campinas não tinha jongo. Até meu avô chegar aqui, meu avô Benedito Ribeiro, na década de 30, conheceu minha avó em São Paulo, vieram para cá, e ele praticava essas origens culturais que ele trouxe de Minas. Ele morre, essa prática de dança cultural, um cântico metafórico, acaba ficando adormecido, e eu me reencontro com essa prática mais de 20 anos depois. Passou 40 anos adormecidos, eu já tinha mais de 20 anos quando me reencontrei com o jongo, e começo a recuperar a partir da memória do meu avô. E no ano de 2005, quando o Brasil resolve, né, implementar a política de patrimônio cultural e material no Brasil, que já houve desde a ampliação da Constituição de 88, o jongo se tornou um patrimônio cultural nacional da região sudeste. Então, aqui em Campinas, hoje, nós temos uma das comunidades tradicionais de jongo, gestado, né, liderado por mim, e que tem o primeiro centro de referência do jongo do estado de São Paulo, alocado na Casa de Cultura Fazenda Roseira, como um lugar que vivencia, pratica, compartilha com escolas, universidades, esse patrimônio cultural brasileiro, que é o jongo do Sudeste. E com isso eu acabei me tornando a primeira liderança de jongo, que é uma doutora no Brasil. Eu sou a única ainda, infelizmente, e uma referência na América Latina das políticas de patrimônios culturais e materiais por conta desse meu diálogo permanente com a tradição, com a prática, né, de um patrimônio tão importante e que fortalece e traz identidade, fortalecimento social para tantas comunidades carentes na região sudeste, como elemento agregador, mas também por conta de eu ser uma pesquisadora dessa prática cultural no Brasil de grande referência. Então, eu participei da construção da Carta de Veneza, quando foi reafirmado os acordos com a ONU, UNESCO, de patrimônio. Eu participo das avaliações desse patrimônio no Brasil, e agora, nesse momento de tantas perdas para a cultura, ainda mais por conta da pandemia, mas porque o Brasil, nesse momento, não tem olhado com muito carinho para a nossa cultura brasileira, eu acabo também participando dessa reflexão dos 20 anos dessa política nacional no Brasil e dando as minhas contribuições nessas minhas várias vertentes de pesquisadora, urbanista, historiadora, jongueira e uma apaixonada, né, pelo nosso país, pela nossa cultura e pelas pessoas desse país. Eu amo muito o Brasil. Me fala Olha, uma que eu já coisa. fui para a África
Fui para a África, achei lindo, mas eu não trocaria o meu país por nada. Você foi para quais, para qual país na África? Fui para a África do Sul, ali em Cape Town, que é onde tem uma universidade que eu fui apresentar minhas pesquisas. Passei por Joanesburgo, depois fui para Moçambique. Eu conheço Angola só. Eu estive em Angola. Mas Ah, meu quequé, não fui ainda conhecer a Rainha Nijinga, minha ancestral de perto. me fala uma coisa. No nosso bate-papo antes de gravar, você falou que quando é que a tua ancestralidade, assim, a mais antiga, chegou no Brasil? Você falou que foi num período da época da lei do ventre livre? Até onde eu consegui fazer o levantamento da árvore genealógica da minha família, eu chego na minha tataravó, que pegou a lei do ventre livre, já aqui na região de Campinas, né? Porque Campinas não tinha essa dimensão territorial que a gente tem hoje, essas divisões das cidades. Mas já nessa região, desde a lei do ventre livre, 1865, 70, de 1860 a 70. Me fala uma coisa, Alessandra. É verdade que Campinas tem um histórico desde a época da escravidão, depois do pós-escravidão, de extremo maus tratos com os negros? Isso é verdade histórica? De forma comparativa com outras regiões, era uma das mais terríveis? Inclusive, agora a gente está num debate intelectual bastante interessante com o historiador e pesquisador Laurentino Gomes, porque Campinas se colocou como a última cidade a abolir a escravidão. E isso é um debate teórico, né? Porque a gente sabe que nas dimensões do Brasil continental como o Brasil, tiveram cidades que demoraram muito mais tempo para receber a informação que a abolição havia ocorrido. Mas Campinas, é verdade, Demerval se coloca como uma cidade, a última a abolir a escravidão, porque Campinas era para ser a capital do estado de São Paulo, né? A gente só acabou perdendo esse lugar de importância por conta da febre amarela. E essa organização dos nossos barões de poderio, né? Nós fomos construídos como uma cidade que tivemos, durante a sua consolidação, mais de 70% de escravizados. Então, você pensa uma dimensão de uma cidade para concentrar e organizar esse poder com mais de 70% de escravizados, era porque, sim, nós tínhamos barões aqui extremamente agressivos. Então, quando a gente pesquisa, né, Centro de Memória da Unicamp tem um acervo muito interessante nisso, é impressionante a gente ver as formas de agressividade que os barões aplicavam na sua escravaria, e por isso, junto com o braço da igreja na época, tanto que em 1848, Campinas organizou uma revolta envolvendo mais de 18 fazendas, seria quase uma revolta do Haiti no Brasil, né, comparada em dimensão de articulação, e que não acontece por conta da intervenção da igreja, porque um dos escravizados libertos que participariam da revolta foi comungar antes da revolta e o padre entrega a revolta. Então, sim, foi uma cidade muito agressiva, a ponto de outros estados do país venderem escravos para cá que eram considerados indisciplinados. Ok. Você falou aí na febre amarela, foi uma epidemia, não tomou contornos de pandemia, porque foi localizada. Foi por volta de 1890, Campinas, foi por volta de 1890, final do século XIX. Campinas tinha 15 mil habitantes e 2/3 da população morreram. A maioria negros, e a carrocinha saía pegando os corpos empilhados nas calçadas. Sabe a rua Costa Aguiar ali no centro? Eu não conheço em profundidade, ele devia ser branco, mas ele fez uma coisa heróica. Quase todos os médicos da cidade fugiram de Campinas, mandaram suas famílias embora, amarelaram, sem trocadilho com a febre, amarelaram. Mas esse Costa Aguiar, ele se recusou a ir embora, ficou aqui, ali na região dos Amarais, encastelado numa casa lá, lutando contra a febre amarela e veio a morrer de febre amarela. Esse cara, para mim, tinha que ter uma estátua aqui no centro de Campinas, pelo o comportamento dele na época.
Eu não sei se, assim, eu não mergulhei em profundidade para ver se tinha alguma relação com os negros e tal. Mas deixa eu voltar aqui no assunto dos negros. Essa revolta aí, eu nunca ouvi falar, eu quero ler sobre ela. De 1845, né, você falou? 1848, o professor Ricardo, eu posso te mandar a referência, que eu estudei Tudo um bem. pouco o trabalho dele para fazer a minha tese. Ele faz um estudo só sobre essa revolta de 1848, né? Uma referência para nós, aqui na cidade, em dimensões de organização escrava. Eu fui conhecer o quilombo do Mumbuco no Jalapão. No Jalapão, Tocantins, Olha! lá, enfim, tinha uma garota lá, que depois eu acabei perdendo contato com ela, infelizmente, que estava fazendo mestrado, fez mestrado e ia fazer doutorado da comunidade, que estava pesquisando a história do próprio quilombo. Bem, muito interessante. E a nossa primeira mestre na Unicamp em bioquímica é uma quilombola do Vale do Ivaporanduva, Maíra Silva. Que legal. Alessandra, eu fiquei dando uma olhada aqui, repito, na tua trajetória, e você é um urbanista. Isso me deixou muito interessado. Qual é a tua leitura da cidade de Campinas enquanto urbanista?